Fala galera, aqui quem fala Nathan e o vídeo de hoje é de Beyond Two Souls. Então vamos aqui continuar a série no canal. Vamos ver aqui o que vai acontecer com a Jodie. Será que ela vai conseguir salvar todo mundo? Vamos descobrir agora, nesse exato momento. E sem enrolação, vamos que vamos, porque o jogo tá demais, tá da hora. E vamos nessa. Vamos fazer aqui uma vasculhada, né, com o Aiden. Vamos aqui, cadê? Enquanto não, tem nenhum item escondido aqui. Eu pensei que ia ter, mas não vai ter não. Vai ser tranquilo. É, não tem nenhum item escondido, então vamos aqui. Também não tem. Ó, o cara tá deitado aqui. Beleza, vamos seguir em frente. Vamos sair daqui. Isso. Acorda, menino. Sam, ei, acorda. Mas o quê? Ei. Meu Deus. Cadê os outros? Walter está nesse andar, Jimmy. Tuesday e Zoe estão lá em cima. Sai, eu vou pegar eles. Não, eu vou com você. Não, não, eu vou sozinha. Eu disse pra sair. O que aconteceu? Vai fora! Agora! O bebê! Você tem que pegar o bebê! Próxima porta! Que merda! Tem que ter outra maneira! Vamos ter que fazer um esquema show aqui! Ui! Como que eu vou sair daqui? Isso, vamos usar o sensor, beleza, consegui! Ui! Nossa! Ah, não, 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 não. L1, L1, L1. Isso. Tem que dar para salvar todos aqui. Beleza. Agora é só apertar aqui e aqui. Galera, não esqueça de dar uma passadinha na zelgames.com.br, onde você vai encontrar jogos por preços imperdíveis. Agora é sim que o negócio vai ficar louco. Vai, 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 vai. Não, vixe. Filhos da mãe. Aiden sabe o que fazer. Vamos daqui, beleza. Vixe, estilo X-Men agora. Vamos aqui. Ai.
Nossa, nossa, nossa! Conseguimos! Pensa, Jodie, pensa! Vamos fazer um esquema show aqui de quebrar essa parede, ó. Essa parede. Engraçado que as legendas mostradas aqui no jogo, ia ter ai merda, aí ela não acabou falando isso. Não sei se o volume do personagem está muito baixo, não sei por que que não, ela não falou isso, mas tudo bem. Ui, caraca, agora sim é a hora dos Paranauê, olha só. Vixe, vixe, nossa, ó, ó, olha, nossa, quase, quase, agora sim, ui, agora é só pular e ser feliz, vamos lá, isso, pula, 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 meu filho, pula, minha filha. Me salva, Aiden. Vamos usar o Aiden aqui. Vamos pular de lá embaixo. Nossa! Jodie! Meu Deus, você tá viva! Eu não sei como fez isso, mas foi incrível! Zoe, como é que tá a Zoe? Ah, ela tá bem. Como começou o incêndio? Espetacular, hein, caras? Um pouco de gasolina, fogo e as baratas saem do ninho. Eu odeio finais felizes. Não disse que ia te ver de novo, Vadia. Ei, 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 deixa ela em paz. Se acalme, barata. Sim, mesmo agora, né? Pegou isso, Ed? É, cara, tá gravado! Certo, cara, vamos nessa! Maldito! Meu Deus! Oxigênio! Traga o oxigênio! Não! Droga! Não pode morrer! Jodie, não! Por favor, não nos deixe, Jodie. Não nos deixe! Thank you.
morta? Mostrando isso. Ela é... Ela é minha mãe? Aiden. Bem, ela já acordou aqui do coma, então vamos sair aqui. Só espero que não há treta lá fora, hein? Vamos chamar o Aiden aqui. Vamos lá. Opa, agora é só chamar o Aiden. Deixa eu dar uma averiguada no local. Quem sabe que eu acho alguma coisa. Vamos dar uma olhada no cenário, deixa eu ver. Não dá para ver o cenário, que saco. Eu queria dar uma explorada no cenário ali embaixo, mas parece que não tem nada ali. É, parece que não tem nada, é só uma fachada. Então tudo bem. Vamos andando aqui no local, vamos ver se a gente consegue ver alguma coisa com ela. Não, não conseguimos. Dá no mesmo. Ah, tudo bem, né? Pelo menos a minha curiosidade acabou. Deixa eu ver aqui no banheiro. Banheiro não tem nada. Droga. Opa. Vixe, treta. É ela. Sonhos e fraturas no crânio. Ela está em coma há vários meses. Podemos vê-la? Nós somos da CIA. A garota é procurada por traição. Temos um mandado de prisão, se for preciso. Ok. Eu levo você lá. Agora ferrou, minha filha. Vamos ter que dar um jeito de sair daqui. Vamos lá. Galera, pra você que é novo no canal, não esqueça de se inscrever no canal. Não esqueça de dar aquele like no vídeo, pois me ajuda na divulgação do meu trabalho. E também ao meu trabalho ser reconhecido. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva-se e fica atualizado em tudo que vai acontecer no canal. Então, onde ela tá? Que estranho, esse é o quarto. Ela deveria estar aqui. Merda.
ela saiu pela janela. Isso é impossível. Estamos no quinto andar. Ela não saiu pela janela. Peça reforços. Essa garota não pode escapar. Moça, está tudo bem? Moça! Agora praticamente a gente volta para o início do jogo, né? Então, é isso. Vamos lá para o capítulo Primeira Noite. Provavelmente vai ser a noite que ela fica lá com os caras, né? Com Nathan. Vai ser por pouco tempo. Só até descobrirem o que está acontecendo. Por favor, não me deixe aqui. Só por alguns dias. Você vai ver que o tempo passa rápido. Susan, precisamos ir. Não vamos prolongar isso. Coragem, amor. Você é forte. Eu sei que é. Jodie, eu sei que é difícil deixar sua casa e sua família, mas nós temos mais chance de entender o que está acontecendo. Podemos achar um jeito de proteger você. Ninguém pode me proteger. Suas coisas estão naquela bolsa lá. Eu e o Cole estamos aqui do lado. Se precisar de alguma coisa ou alguma coisa estiver errada, é só chamar e a gente vem na hora. Tá bom? Boa noite, Judy. Então é isso, galera. Essa daqui é a primeira noite que ela passa com eles, né? Para eles analisarem o que que ela tem, o que que ela sente, o que que tá acontecendo com ela. E a gente vai continuar esse capítulo no próximo vídeo, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E também espero que vocês estejam gostando da série de Beyond Two Souls no canal, que está de volta, né? E é isso, galera. Já estamos quase terminando o jogo. E vamos que vamos. E vou me indo, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de comentar, não esqueça de curtir. E até o próximo vídeo. Beleza e valeu!